Bom, de acordo com alguns rumores que estão tendo pela internet, o chefão da Marvel, Kevin Feige, está com uma ideia para criar a série do Wolverine para o Disney Plus. Bem-vindo, jogadores! Meu nome é Thiago Rock e se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever e também ativar o sininho para não perder nenhum vídeo aqui, beleza? Bom, com certeza uma das coisas mais maravilhosas que nós temos hoje no cinema é o universo cinematográfico da Marvel. E por causa disso, existem muitos rumores que os fãs eles criam pela internet. E um desses rumores é uma suposta série do Wolverine. Será que isso é verdade? Bom, de acordo com o que eu consegui encontrar pela internet, a Marvel está sim se preparando para fazer uma série do Wolverine. E ao que tudo indica, aparentemente a primeira temporada dessa série vai ser mostrada a origem do Logan, e vai ser a presença do Wolverine no programa Arma X. No entanto, a publicação que eu consegui encontrar indicava que não tinha nem ator, nem diretor, nem nada. Apenas a confirmação de que vai ter mesmo uma série do Wolverine. Lógico que podemos acreditar sim que essa série vai acontecer, por conta de alguns indícios que estamos tendo em outras séries da Marvel. Por exemplo, a apresentação da cidade de Madripoor, que vimos na série Falcão e Soldado Invernal. É uma cidade fictícia que eles inventaram estilo Gotham City na Marvel. E essa cidade é um lugar onde o Wolverine ele se abrigou várias vezes para se esconder. A gente vê tudo isso nos quadrinhos. E agora nós temos essa cidade apresentada no universo cinematográfico da Marvel. E cara, isso encaixa literalmente todas as peças. Por isso que nós não podemos simplesmente descartar essa ideia de realmente ter uma série do Wolverine. Claro que a série do Falcão e Soldado Invernal não acabou. Claro que ainda pode haver uma cena pós-crédito, às vezes até tipo no final da série, uma apresentação de um novo herói ou algo do gênero. Que obviamente pode ser o herói que a gente conheça, né? Que é o Wolverine. E claro que juntando o Wolverine com o Quarteto Fantástico e até agora, né, os Vingadores todos juntos, vai deixar todo mundo maluco. Bom, é isso. Eu espero realmente que esses rumores sejam verdade e que realmente exista esse projeto de da série do Wolverine acontecer. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo aqui no canal, beleza? Eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau!